No Tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Vamos falar agora sobre um novo centroavante que o Grêmio está buscando, tá? A gente tem que falar sobre isso porque hoje muito se falou sobre Luan, mas o Grêmio está atrás de um grande centroavante, inclusive para suprir, né, Luizito Soares, caso ele não consiga mais jogar, caso ele saia do Grêmio, ou até mesmo para ser um reserva do Soares, que hoje o Grêmio está muito, muito carente de um centroavante reserva. Soares não pode jogar e aí a gente fica perdido lá na frente sem um centroavante. E é isso que o Grêmio de Renato Portaluppi está buscando no mercado. A gente vai falar sobre os nomes, né, dos jogadores que estão aí livres no mercado e alguns que até estão passando aí pelos bastidores do Imortal. Gurizada, quero falar pra vocês aí da GoCase, patrocinadora aqui do Noteg. A GoCase, irmão, olha essa capinha. Tem capinhas de celular lá. Lindas, maravilhosas. Eles estão com uma coleção licenciada do Grêmio. Podem ver aqui o selinho, ó. Licenciado do Grêmio, tu vai lá, tu personaliza do jeito que tu quiser. Tem a tricolor, tem a branca, a celeste, tem de tudo. E lembrando, tá? Tu vai lá, ó, tu quer duas capinhas de celular, beleza, tu quer duas? Vai lá e coloca mais duas, irmão. Coloca mais duas no carrinho, fica com quatro capinhas no carrinho. Tu vai pagar apenas essas duas. Essas duas tu vai ganhar de graça. Tu pode escolher a capinha que tu quiser, a personalização que tu quiser. O link tá aqui no comentário fixado, tem o QR Code na tela. E usa o cupom Noteg, tu ganha mais desconto ainda em cima da tua compra total. Lá não tem só capinha, lá também tem, ó, garrafa térmica que tu pode personalizar. Lá tem também, ó, carregador portátil, tá? Carregador portátil pra tu não ficar sem bateria nunca. Então vai lá, irmão, vai ver o que que tu tem, o que que tem na loja lá que tu vai... Mano, te surpreender. Lembrando que essa coleção do Grêmio aqui tá insana. Tem de tudo lá, mano. Vai lá e garante aí o teu produto da GoCase, beleza? Vamos lá, então. Grêmio abriu já negociações com um centroavante. Mais de peso. Já tem um jogador que estão em negociações. E é um jogador de peso, um jogador de nome. Pra alternativa de Luizito Soares. O nome está em sigilo absurdo, sigilo total. A direção quer reforçar o ataque tricolor justamente por essa indefinição de Luizito. Se vai ficar, se não vai, se vai operar, se não vai, se vai aposentar, se não... A gente não sabe o que vai acontecer e a direção também não sabe ainda. A direção não sabe como é que vai ser o paradeiro de Luizito Soares. Então, precisamos ter um nome para suprir a possível ausência de Luizito Soares. Precisamos de um nome para suprir a ausência de Luizito Soares. E o Grêmio está buscando esse nome no mercado. Inclusive, esse nome não vai vir apenas quando ou se o Luizito sair. O nome já é para chegar e jogar junto com Soares, revezar com Soares. É um nome para chegar já sendo um reserva ou até revezar, né, com Luiz Soares. É esta a contratação de nome que o Grêmio está buscando no mercado. O Rodrigo Muniz foi um centroavante que foi tentado, mas a negociação com ele deu uma congelada, podemos dizer assim, por questões de valores, por questões de, pô, não é um nome assim tão forte para suprir aí o Soares. Então a direção entendeu que poderia tentar algum outro jogador, até que esteja sem time, que seja um jogador de renome. Tem uma lista, que eu até postei lá no meu Twitter, de alguns jogadores, né, alguns atacantes que estão livres no mercado. Paulo Guerreiro, ex-Racing. João Pedro, ex-Awada. Diego Costa, ex-Wolves. Gabriel Poveda, ex-Bolívar. Lucas Prato, ex-Vélez. O Alex Sanchez, ex-Olympique de Marseille. Esse aí é um dos grandes, tá? Mas vamos continuar. O Luciano Vieto, ex-Al-Hilal, é outro nome que também estão buscando. Moussa Dembélé, ex-Lyon. Alfredo Morelos, ex-Rangers. Leandro, ex-FC Tóquio. E Igalodo, ex-Al-Hilal. Vieto e Alex Sanchez não são jogadores tão de centro, né? São atacantes, mas jogando de lado, mas são atacantes.
e que estão livres no mercado e o Grêmio poderia buscar. Mas tem um nome que eu deixei por último para falar para vocês, Cavani. Cavani, um desejo antigo do Grêmio, Cavani que está desejando retornar à América do Sul, Cavani que tem uma amizade com Soares, Cavani que é uruguaio, Cavani que saiu do Valência, está livre, está desejando retornar à América do Sul. Neste momento, Cavani poderia ser um grande nome. Não está tão valorizado como era antes. É um jogador que tem a característica de Luizito Soares. É um nome que chega para suprir, sim, suprir, né, a ausência de Luizito. E a torcida iria gostar muito. Então, Cavani é um dos grandes nomes que poderia estar agregando ao time do Grêmio. O Grêmio tem um nome em sigilo de um centroavante de renome que está negociando. E Cavani poderia ser um deles. Um dos nomes, né, que poderiam ser negociados. Mas sugiram aí nos comentários, comentem, quero saber a opinião de vocês e sugestões. Pô, o Grêmio poderia tentar tal jogador, bah, poderia ser esse, poderia... Eu quero ver a opinião de vocês, gurizada. Quero ver a opinião de vocês. Vamos lá, que em breve o Grêmio terá um novo centroavante aí. Um grande abraço, te inscreve no canal, vai lá na GoCase, tem diversas capinhas e produtos aí insanos pra vocês. Então vai lá, mano, vai na GoCase, que tu não vai te arrepender, com certeza não vai. Olha aqui, mano, as capinhas braba, isso tudo lá na GoCase. Tu vai poder comprar aí pra tua mãe, teu pai, tua tia, teu tio, tua namorada, namorado, enfim. Comprou 4 capinhas, tu vai pagar só 2. E botando o cupom NOTEG, tu ganha mais desconto ainda. É sensacional, irmão. Sensacional. Beleza? Um abração, valeu! Falou! Fui!